Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre American Express, Santander, Liberando Geral, Gold Card e American Express, The Platinum Card. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, conforme eu havia dito para vocês que o Santander até o dia 15 começaria a liberação em massa dos cartões American Express Gold Card e American Express The Platinum Card emitidos pelo Santander. Hoje, esses cartões são emitidos apenas pelo Bradesco no Brasil. Quem tinha patente e autorização pelo BankPar no Brasil? Somente o Bradesco. Neste momento, Santander Brasil e Bradesco podem emitir os cartões da linha Card. Hoje, o Bradesco trabalha com a linha American Express, Green Card, Gold Card e The Platinum Card. Já o Santander trabalha com os três melhores cartões da American Express, Gold Card, The Platinum Card e Centurion Card, o cartão preto do American Express. Começou hoje, literalmente dia 13 de outubro de 2021, a liberação em massa desses cartões para os nossos membros inscritos do nosso canal e outros clientes do banco, sendo aprovado em massa pelo Santander. Vamos dar uma olhadinha nessa quantidade de posts emitidas hoje no nosso canal, no nosso grupo do Black Card, para vocês dar uma olhadinha. Vamos filtrar alguns aqui e trazer para vocês os aprovados no dia de hoje. Alisson, chegou a sua vez, American Express Gold Card. Ponto para o Gold e para o Alisson. Bruno, American Express, aprovadíssimo aqui no Bruno também. É um Gold Card, hein? Aprovado, Bruno. Mais um aqui, o Guilherme, aprovado também. Gold Card, hein? Top dos top. Desembucha, Fernandão, American Express, aprovadíssimo. Platinum Card, hein? Top dos top. Mais um Guilherme, Gold Card, hein? Esses são alguns dos posts que nós pegamos de Black Card Luxo, trazendo para vocês aqui no canal. Tá uma liberação geral. Agora vamos entender o que o Santander está trazendo para os clientes que estão contratando esses cartões. Veja, conforme vocês estão vendo na tela do vídeo, o Guilherme, ele foi aprovado no American Express Gold Card. E aí vamos ver o que o Santander diz para ele. Seu cartão American Express foi aprovado e agora você pode explorar as vantagens especiais. Guilherme, seu momento de ter o Santander American Express Gold Card chegou. Seu cartão será enviado na data oficial de lançamento. Agora falta pouco para ter uma experiência completa e aproveitar os benefícios especiais, como receber, por exemplo, 5 mil pontos bônus caso pague total R$1.000 ou mais na sua primeira fatura. Então, se neste caso este cliente gastar R$1.000 ou mais na primeira fatura e pagar a fatura total R$1.000 ou mais a sua primeira fatura, ele de cara ganha para o cartão Gold Card 5 mil pontos bônus de campanha. E já para o cartão American Express Platinum Card ficou da seguinte forma, veja. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Fernando, seu momento de ter o Santander American Express Platinum Card chegou. Seu cartão será enviado na data oficial de lançamento. Agora falta pouco para ter uma experiência completa e aproveitar os benefícios especiais, como receber 10 mil pontos bônus, caso pague total 5 mil ou mais na sua primeira fatura. Neste caso, se o Fernando gastar ou outros clientes que forem aprovados ao American Express Platinum Card R$5.000 ou mais e pagar a totalidade da fatura, ele vai ganhar 10 mil pontos bônus que vai para o programa Esfera Membership Rewards, tá certo? Lembrando que a pontuação do cartão Gold é 1.2 pontos por dólar gasto, melhor que do Bradesco. E já o American Express Platinum Card
pontua 2.2 pontos. Pontos que nunca expiram também para o Membership Hill Roads Esfera. E lembrando que o cartão American Express The Platinum Card dá dois acessos junto à sala VIP do Priority Pass pelo Santander. Vamos uma olhadinha e navegar um pouquinho no Gold Card sobre os benefícios e pontos. Veja, o Gold Card, a pontuação é 1.2, os pontos são transferidos para o Membership Hill Roads Esfera. Os pontos deste cartão nunca expiram. E a anuidade do cartão, 12 parcelas de R$45,83, o total de R$549,96. A renda mínima para solicitar este cartão é de R$ 8.000 para clientes correntistas e clientes não correntistas do banco. Os cartões do Santander American Express Gold Card é sem limite pré-estabelecido. Já o cartão American Express The Platinum Card, pontuação é 2.2 pontos a cada dólar gasto. Os pontos nunca expira junto ao Membership Hill Roads e Esfera. A renda mínima é a partir de R$20.000 para correntista do banco e não correntista do banco também. A anuidade do cartão é 12 parcelas de R$120,83, sendo o total R$1.449,96. O cartão não tem limite pré-estabelecido, é sem limite pré-estabelecido e dois acessos junto à sala VIP do programa Priority Pass, além de acessos grátis às salas American Express. Já o cartão Centurion Card, não temos muitas informações, a assessoria de imprensa não trouxe as informações desse cartão preto, no entanto, temos a informação da assessoria de imprensa do Santander, que ao adquirir o Centurion Card, o cliente vai ter aí 300 mil pontos bônus, e a anuidade do cartão é R$10.000. Portanto, tá aí para vocês o lançamento oficial do Santander, dia 13 de outubro de 2021, os cartões American Express, emitidos pelo Banco Santander, começam a ser aprovados na data de hoje. E agora, vamos aguardar a chegada dos clientes que foram contemplados a esses dois cartões do Santander. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Joselito de Souza, um grande abraço. Lucas Lian, um grande abraço. Matheus Felipe, um grande abraço. Luiz Portela, um grande abraço. Marcela Gomes, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.